Bora. Ô, Caio, e teu cachorro? Tá bem, graças a Deus. Tá gordo? Tá, né? Ah, não é assim que tá. Eu não sei se tá gordo. Fudeu, fudeu. Ah, tô nas tuas costas, Caio. Já voltei aqui pra dentro. Vou pegar minha arma, velho. Vai se fuder. Uma ruim da porra. Uma fazendona aqui, mano. Olha que da hora. A fazenda do capeta. Diz que eu caio quita do jogo. Ah, não pode falar essas coisas? Fazer, né? Lembra dele jogando Outlast? Meu Deus! Oi. Pô, me arregaçando por trás. Ih, me arregaçando por trás. Tô louco. Cara, eu pensei que... É um zumbi mesmo aquilo ali, mano. A paisana ali, Caio. Uma molotov. Tem um M4A1 aqui, né? Tá bom. Tem mais aí? Second pistol. Ó. Tem mais M4? Oh, não, só cacareco. Ah, merda. Não, tem sim, tem. Ó, dois bichos aqui, ó. E o outro... Caralho, mano! Como que ele subiu, velho? Não sei. Ó lá, ó lá, ó lá! Porra. O cara é fudido, né, mano? Let's go down the street. Cara, olha o tanto de bicho aqui. Porra, cara. Tem bicho, mas... O bicho pulou na árvore, mano. Você é louco, mano. Ah, essa é aquela mansãozona que é cheia de arma, mano. É mó da hora aqui. Nossa, olha pra trás! Boa. Caralho. Eu nem tenho do bicho que agarrar. Sobe a escada. Tem um charger aqui! Puta merda! Porra, mano! Tá velho que tá dentro da casa. Na casa. Porra, não precisa me atirar, caralho. Cara, tá, ó, não gasta tec-tec não. Tec pra caralho. Mas não gasta não, vai ter que defender a casa. Vou defender a casa, tá tudo fudido. Ah, já achei onde tem que ir, mas eu vou revirar aqui, ver se tem algumas coisas. Ó, galão de gasolina. Tá pegando aí, ó. Tem mais aqui. Ó. Vou colocar um aqui na escada. Nós atirar aqui. Cadê o outro? Aqui, tá aqui comigo, onde eu coloco. Ah, mano, cadê? Não, tem mais coisa na casa aqui, porra. Pílula. Eu coloquei na frente da outra escada, Gabriel. Beleza, beleza, André, fechou. Vou virar a casa aqui, ver se não tem mais nada. Então, beleza. Ah, Gabriel, vai tomar no cu, mano. Porra, Caio. Desgraçado. Vai lá, mano. Aperta o botão lá. Aonde? Tem que ir lá perto ali, ó, do portão, ó. Eu acho. Ah, pera aí. Eu vou colocar isso aqui mais aqui. Cara, tá cheio de kit médico ali, ó. Na escada. Pega ali. Ah, eu sei, eu sei. Eu vou pegar. Onde estão, mano? Vou apertar o botão. Vai. Onde que é? Ah, lá, né? Volta, volta pra casa. Voltando. Fica perto, hein, André. Entrou um zumbi na casa aí, ó. Apertar de novo? Tem. Espera, ele tá falando.
Pronto. Nossa, mãe. Ah, mano, no meu cu, mano. Olha o Charger aqui. Nossa, na casa tá cheio, mano. Fudido, sozinho aqui embaixo. É vir nas costas de vocês. Ih, é um aqui embaixo. Aqui embaixo, grudou na minha cuca. Oi. Volta pra cima, volta pra cima. Cima. Se cura, se cura, se cura. Nossa, tem muito bicho lá em cima. Vem pra cá todo mundo, vem pra cá todo mundo. Pelo buraco. Sai da Endra, sai da Endra. Vem, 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 vem. Segura. Tem um botijão aí, joga essa merda. Ai, caralho. Vamos curar, mano. Olha atrás, atrás, André, de você? Sem bala. Pra um, olha um canto aí. Vamos voltar ali pegar tec-tec, mano. Eu vou voltar. Deixa a arma, me avisa. Puta, tem boomer. Boomer ali, ó. Tem boomer aí embaixo, cuidado. Puta, é um tanque, viado. Em cima da casa! Puta merda. Sai, sai da casa, sai da casa. Nossa, mano! André! Nossa, mano! Bicho, mano, não tá nem vendo. Matei já. Alguém foi arremessado pra longe, velho. Foi o André, eu acho. Foi. Fechou? É, como é? Ah. É que fechou. Aqui. Aqui! Puta que pariu! Arde aonde? Nossa! Olha lá, olha lá, olha lá! Só vou começar a pular igual um zumbi lá, ó. Mano do céu! Aí, o Joaquim na minha cuca, atrás de você! Aí, ai, caí, puta caí, que caí. Pariu, como é que eu vou chegar aí, mano? Tô indo, tô indo, tô indo. Nossa, eu preciso pegar kit lá fora, mano. É, tem kit lá fora, pega lá todo mundo. Nossa. Putz, segura agora, vai vir. Ainda vou me curar, velho. Tira no galão! Aê, caralho! Sai da Endra! Nossa, é zumbi pulando em cima da casa, mano. Não. Ó, oh, tem um Hunter. Meu Deus do céu. Fica junto, mano. Pô, ajuda demorada. Foi, né, mano? Pelo amor de Deus. Sim. Olha esse portão aí, caralho. Deixa ele na casa. Que gospe. Gosto. Tem que abrir esse portão. Tem um tanque lá em cima, mano. Nossa, mãe. Nossa, o André lá atrás dele lá, ó, se fudeu. Eu vai bater melee nele, porra. Só, mano. Por André. Cura. E mais um tanque, viado. Charge. Céu aqui. Agora eu achei. Nossa, mãe. Ai, velho. Boa. Putz. Volta pra casa. Não, aqui fora tá melhor. Tem um tanque, caralho. Sai, sai, sai da casa, sai da casa. Puta que pariu. Ó, o braço do resgate chegou, suba. Bora, bora no barco.
Tec-tec, joga tec-tec, quem tiver aí, mano. Posso safar? Volta, Gabriel. Volta, tô no barco já, filha da puta. Morri, mano. Eu tô safe. É, bonito, né? Bonito. Vai! André, tem que ajudar o cara lá. O maluco tá doente, tem que ajudar. Atira esse tanque aí do caralho. Puta que pariu. Vem pro barco, tô dando na luja. Puta! Nossa, Caio, tá fudido. Vem pro barco aqui, ó. É, mas o cara tá lá, mano. Tem que ajudar o... Não tem problema. Entra no barco, filha da... Não dá, morri. Ai, caralho, mano. Porra, aquele tanque no final foi pra fuder, hein, velho. Nossa, cara. Caramba. Olha lá. O André... Memória de André. Pô, cadê minha 12, mano? Tô com uma pistola, velho. É Modoff? Ah, eu não quero pra não, me dá panela aí, mano. É os kits. Ah, tá na outra. É na mesa aqui, ó. Nossa, mãe, ajuda aqui na moral. Peco aqui, os caralho, mano. Aí, uma Desert Eagle. Nossa, a gente tem que subir nessa casa, se pá, hein? Eu tenho essa merda de arma aqui, mano. Porra, 12 é a melhor arma, viado. Ó, bosta. Bosta seu cu. Bicho em cima, né? On charge. Olha, subindo escada, viado! Tem um linguado aí também. Achar ele onde tá. Acho que não é por aí não, hein, mano. Precisa... Ih, tem um tanque. Nossa, ali, ó. A quem puder, suba a escada aí. Ok. It's starting to rain. Cheio linguão. There's a sniper in here. Reloading. Tem um boomer. Atrás dessa. Ó, oh, pera aí. Achei um aqui, aqui, ó. O caminho aqui, ó. Ah, boa, cai. Joga essa merda, esse galão, hein? Pronto, vambora. Pô, é muito bom esse galão, né? É por aí não, mano. Ué, que escada aqui, ó. Fechou a sala ou deixou aberta para outras pessoas entrarem? Eu fechei, né, fi? Entra um cara enchendo o saco aí com... Olha, caralho! Cadê? Não sei. Cadê o Charger, mano? Já foi. Porra. Through that playground. Ah, tem um botijão aqui. Playground, aqui, ó. É pra esse lado aqui, ó. Nossa, o bicho pulou. Cara, se alguém tiver coquetel, joga aí, mano. Não atira no carro. Eu tenho o bip-bip. Foi.
Só não atira no carro. Vem, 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 vem. Só atirar no carro. Ataque aqui o bip bip, André. Vai vir, vai encher. Ó, tem arma aqui, ó. Porra, filho, atirei na tua barriga, mano. Caio, eu posso ser o rio? Eu posso ser o rio? Vem logo, porra. Não, porra. Olha o zumbi em cima da cama aqui, mano. Nossa, tá mortão em cima da cama. Explosivo aqui, ó. Ó, tec-tec aqui, Caio. Aqui, tec-tec aqui, ó. Pega a munição explosiva ali, hein, mano. Peguei, peguei. Nossa, uma bala. Mano, acho que não é por aqui não, hein. Tem um Joker por aqui, ó. Ok, tá aqui. Ah, lá no bar, olha. Ali, né? Perdão, André. Reloading. O Hunter. Let's cut through the garage sale. Munição aqui, ó. Oh, MP5, graças a Deus. Ah, não, MP5. Tem uma Witcher aqui dentro, hein, mano. Boomer, boomer, boomer. Aí. E achou essa piranha ainda? Não. Ali, ó. Tá ali, já achei. Aqui na floresta, ó. Antes tem que matar... Opa. Ai, caralho. Atirei nela assim. Não, não. Matei um jockey. Ali. Querem matar ela? Ou deixar quieto? Tem que matar o lingão primeiro. Quase que você atirou. Ó, vou atirar. 3, 2, 1 e... Aê. Antigamente foi... era mais forte, né? Nossa, antigamente ela demorava muito a morrer. Acho que a gente tá no CS, você jogava. Normal. Isso. Pode ser. Ai, carai. Volta atrás, volta atrás. Mano, ah, mano. Mano do céu, caralho, velho. Tá ajudando. Porra! Foi melhor, hein? Vem pra cá. Gostei da sniper, mano. Uma da hora. Uma bosta sniper tirar essa porra, hein? Nossa, muito boa, mano. Ó, tem teco-teco aqui, Caio. E aí, mano? Pra onde agora essa porra? Ah, deve ser pra cá. Tem zumbi aqui, né? Vem por aqui, mano. Vem dessa casa aqui, ó. Mais aqui pra frente, eu acho, hein, mano. É, pra cá mesmo. Vamos. Tiro na... cabeça. Aqui, aqui, ó, já achei, ó. Ah, bem de boa. Eita! Bicha pula. Ó, linguado aqui, ó, linguado. Foi. Porra, me deu um tiro, velho. Não vi. Ó, já tá aqui, ó. Healing. Yes! Tá bom. Tá bom, tá bom. Porra, eu arregacei de 12, olha lá, ó. Tem, pô, tem kit médico pra caralho, hein? Se sobrar, eu quero, mas só se sobrar. Bom, tem, sobrar, tem mais dois ali embaixo. Nossa, tem cinco aqui, velho. Eu vou me curar e vou pegar também. Bora. Eu peguei sniper. Eu também.
Vamos ver essa bosta. Vamos ver se presta. Essa bosta mesmo. Tem que dar 2, 3 tiros. Pílula aqui? Tá, dá pra escutar o barulho da vagabunda chorando aí? Mano, como é que sobe ali, velho? Charger, charger! Nossa, mãe! Quase! Achei a vagabunda, achei a vagabunda. Vamos, vamos! Tá fui. Quase que eu fui pra vala, mano. Kai, tá assistindo o Boruto? Não. Nessa? Tem que ter saco pra assistir, né? Tem que ter saco. Porra. Tanque, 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 tanque. Aonde, onde? Nossa, aonde? Na minha cara. Cara, eu morri, mano. Cara, eu fiquei sem bala na 12, velho. A sniper é boa falei, zona mesmo. Pra... Aí, ó, falei, filho. Muito dano, Fry. Ih, eu vim pelo caminho errado. Calma aí. Olha lá, cara, lá em cima, lá, ó. Pum, pum. Por aqui mesmo, mano. Não sei. Tem outra Witcher aqui, vai tomar no cu. Peraí, espera a gente chegar. E aquela outra lá, eu nem vi a cor dela. Tá chorando na escada aqui, ó. Ele tá arregaçando a outra. Olha lá, ó, é muito forte, velho. Ó, o Guspideira. Pera aí. Ui, foi embaixo, mano, ainda bem. Aí. Nossa, olha o tanto que tem aqui embaixo. Reloading. Nossa, eu tô sem vi, bala, cara, irmão. Minhas balas tá acabando. Tá? Cadê ela, mano? Sei, mano. Tem duas. Tá aqui. Tá dentro da casa aqui, ó. Achei. Oi, já caiu. Tem uma dentro da casa aqui, ó. Sem bala. Tô só na katana. Então não venha, velho. Ela tá dentro da casa aqui, ó. Ela saiu. Vamos. Aê. É só mirar na cabeça que ela morre rapidinho. Tem muita arma aqui dentro, André. Alguém? Ah, alguém? Mano. Tô indo. Nossa, tá longe pra caralho, velho. Dei 2 tiros. Tem arma aqui, André, se quiser. Suba ali. Aproveita e se cura vocês dois aí, velho. Tô de boa. Tô com analgésico, pô. Everybody grab a weapon. Mais uma Witch aqui. Opa! Opa! Granada launcher aqui, mano. Olha um tec-tec aqui embaixo, mano. Aí, pílula. A Witch ali, ó. Tô indo. Parabéns, vai morrer. Ele é burro.
Porra, os bichos atrás me fudeu, cara. Pegou nela? Pegou em mim, já tá morta, velho. Pera aí. Para de atirar em mim, cara. Minha nossa. Caralho, essa bicha é abalada aí, ó. Morri. Ó, o Charger ali, ó. Putz, eu tô sem bala. Minha bala. Cura aí, Caio. Curar o quê, filho? Tem analgésico aqui, ó. Okay, é por aí mesmo ou é lá pra cima? Olha, acho que é mais pra cima ainda. Subiu mais um. Pode subir. Mesmo. Pô, aqui tem uns galão, mano. Não sei do que é. Não também é tem. Caio. Galão de hélio. Os é. Peguei o teco-teco. Prepara, prepara. Ô, Caio. Nem munição eu tenho. Eu ia procurar munição, filha da puta. Porra! Sai daí, sai daí. Caralho. Ajuda o André lá. Uma balada só, mano. Top demais. Mata esse zumbi que tá do meu lado, hein? Nossa, mãe! Me apareceu, morreu. Da porra! Caralho, velho. Ih, tô tentando conectar aqui, mano. Tá pra mim também. Ah, o cara... Voltou. Não, aqui voltou. Cai, não vai te curar não, viado. Vem, vem, vem. Não, só me dá a pílula aí, já era. Vem, André, vem, André. Já uso. Três balas. Para, velho. Para, André. Caralho. Muito bicho ali em cima, hein, mano. Aí, se cura aí, filha da puta. Ah, tá de boa. Hunter. Nossa, olha os bichos aqui embaixo. Não tem teco-teco mais não, hein. Ah, ô Caio, caralho. Ah, mano, é grade launcher, mano. Não vou tirar não. Porra, mano, vai se foder. É por aqui não, mano. Aí. Tá no miaral aí, mano. Carai. Capô, mano. Vou ter que entrar no miaral, mano. Hein, mano, vamos. Aqui, ó, segue o can. Ih, tem uma witch, não vou matar não, tô sem bala. Vamos, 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 vamos. Nossa, mãe. Já tô aqui na frente. Jogar o tec-tec, mano. Por favor. Joguei. Ó, tem duas witch, tem mais uma aqui na frente. Segue reto aí, todo mundo. Preciso de ajuda, preciso de ajuda, preciso de ajuda. Toma tua ajuda aí, vagabundo. Porra, cara, tá com o tec-tec em cima de mim. O bruxo tá aqui, ó. No mercado, tem um boss no mercado. Não, ah, cara. André! Você é munição, ô porra. Meteu a cabeça, pau! Aqui, ó. Ai, ai. Ih, ela aqui, mano, do meu lado. Vamos matar ela aqui, tá atrás, mano. Ah, ô louco, mano. Para, Caio, não tem munição. Mano. Agora já era, velho. Nossa, mano. Caralho, irmão. Não tem munição. Tem mais cara. Uma. Ah, deixa lá. Olha a sala aqui, ó. Cadê? Então. Deixa eu curar aqui, senão eu vou ficar dando risada, mano. Nossa, mano. Like you, be strong. To hold the powers of the sun.